Oh shit. Your step. Interrupt. Pontones. Onde é que está a puta da arma? Caralho, estava mesmo atrás de mim, puta que pariu. O gajo está a tankar bem o boss, porque o gajo está sempre sem o shield à frente.
Yeah. Os locos são um bocado avisados. Eu vou atrás deles. Mexe, mexe. Dei interrupt no gajo errado. Quer dizer, eu não dei no gajo errado, tive azar. Que estupidez. Motherfuckers.
Tyrannical está. Exato. Eu não tenho mais Spiteful. Mas é possível. Isto é um tanque com... Isto é um tanque com inteligência. É assim, eles agora se matarem CDR, eu não preciso de me preocupar, né? É, foram para CDR. Que... Isto é lance para este boss, não é? Será que é lance logo no pulo ou os gajos querem mais tarde? É quando o segundo está a 30%, perto dos 30%, é quando eles normalmente gostam, não é? Os gajos nunca são. Easy. Creative, yeah. Esta fight até é engraçada. Eu acho que estas dungeons são um bocado chatas para Mythic Plus, mas... Que gajo não fica. O root totem não fica.
Eu acho que até fui rápido para o dispel, o gajo mesmo assim. Ainda foi mais rápido que eu. Eu nem sei quanto dinheiro que este tanque deve ter, mas dá-me ideia que deve estar pesadíssimo, não sei porquê. Vocês já viram a diferença que é? Pronto, ok. Só deve ser demais. Mas mesmo assim, que é jogar com o pessoal que sabe o que é que está a fazer, praticamente eu não tenho que curar. Então, o que aconteceu? Vou dormir. 3.004 peças de tiras. Caralho, não consegui dar a bíceps muito rápido. Para ali? Vamos para aqui. Pensei que eu vinha cá fora. Um gajo a gerir estes taques é espetacular, mano. Que speed?
Está o Hunter, meu. Ah, o gajo já foi fazer o evento. Com os pois, por isso é que deram o speed. Ok, ok. Já percebi, já percebi. Eu não estava à espera que ele fosse. Ok. Olha aqui a cara. Oito segundos para ele. Porra, de manhã está a fazer tudo. Ok, eu não faço nada. Podia ter dado isso pela manta! Feito. Haha. Assim tá bem. Next performance. Eu tenho definitivamente é que meter a porcaria da keybind aqui para a special keeper. Não. O gajo. O que aconteceu? As cheats. Não, o gajo. Mataram o WoW lá dentro da fight do Postmaster. E com o buff de speed, o Hunter foi fazer o evento todo sozinho. Com o buff de speed. Five head. Era isso que estavas a perguntar? Ah,
Está em venda, hein? Sustima. Let's see if it was almost stunned. Yeah. Get out of our club. You do not want me to intervene. É que isto assim é muito mais complicado. Teste de ser clicker, mano. Sim, eu sei, tenho que meter na extra button. Eu já tentei uma vez e não resultou. Mas tenho que. Easy boss. Não é. É da Blizzard. Eu tenho que experimentar agora. É que eu acho que eu só consigo fazer isso quando tenho a extra button ativa. Excuse our intrusion, Solia. I hope we caught you at an inconvenient time. Aldalil, is there no sanctuary from your filth? Hear me, Solia. The artifact you seek brings only suffering. Merda. Suffering and power. I must now travel beyond Tazavesh. But your journey ends. Hein? Agora é só. Agora é só não lixar esta merda. É só não lixar este boss. Basicamente. Vamos ver se eu não me engano aqui nos portais.
círculo, né? Interrupt team. Interrupt team. Run. Acho que eles foram para onde? Quadrado. Pá, eu há bocado, ou fui muito lento. Círculo. Ai, triângulo. E já morri outra vez. Foda-se. Já morri outra vez. Não fui o único. Crossbow, boa, anta.